Opa, e aí, Hiro aqui, trazendo mais um vídeo. De volta, trazendo o TM680. Eu acho que esse é o nome, se eu não estiver enganado. E é um videozinho de keycaps, mas inicialmente vai começar com ele. Se alguém, pra quem viu o vídeo, caso não queira ver, eu vou estar deixando o card. Eu fiz o vídeo montando esse teclado, tipo um review, mas a modificação dele. Então, na época eu tinha colocado essas keycaps brancas, que era o que eu tinha sobrado do Fix quando eu tirei, e das que eu comprei no Mercado Livre avulsa. A mulher me vendeu, que eu falei que veio com 2 cedilhas. Só que em questão, eu queria fazer ele tipo preto com branco, e foi aí que deu um BO. Como dá pra ver, se eu tirar da luz da tomada, as teclas pretas não ficaram tão legais. Ainda mais que como eu coloco um pano em cima do teclado para não sujar, acabou grudando algumas coisas do pano nele. Sem dizer que no pano não adianta nada, porque ele continua sujo. E as brancas eu queria fazer como se fosse aquele tipo XDA, aquele perfil diferente de teclas. Não deu certo. Pintei de branco, a tinta de branco acabou, eu comprei uma perolada e ficou ruim pra caramba. Para fazer as letras em cima, a tinta preta tinha acabado, então eu fiz de caneta permanente, que não ficou permanente. E começou a manchar o meu dedo e a manchar as teclas. Então, procurando, eu encontrei um anúncio no Mercado Livre mesmo, quer dizer, era do LX, mas comprei através do Mercado Livre, que era modelo preto com branco, XDA. Chegou até aqui bem rápido, comprei no sábado, chegou hoje. E era usado, e eu não liguei para ser usado. Então, vamos tirar ele daqui. E vamos trazer a caixa das teclas. A caixa é simples, tem um bichinho segurando a tecla, tem uma bomba de impulso do Fortnite aqui, dizendo o peso e o tamanho, dizendo para que serve, e é isso. Caixa preta, simplesinha, e faz um bolinho de plástico lá dentro. Olha, perdoa, desculpe estar fungando que o tempo vira e eu gripo. Minha bronquite é assim. Então vamos estar fazendo review e montando teclado com essas teclas hoje. A caixinha fica de lado. E aqui está elas. E é o perfil XDA mesmo, que é essa mais meio ovinho pra dentro. Então a primeira cartela é essa. A segunda vem com os numéricos, em que mais ou menos, vem até com o enter botinha, que é do nosso modelo, mas acho que paraguaio ou argentino tem igual, tá meio solto aqui. E depois temos o fundo, que vem mais algumas teclas pretas de um tamanho diferente. E no caso, eu acho que eu vou ter que usar algumas delas para colocar, por causa que o teclado é encurtado. E ela tem um enter diferente, que é caps lock diferente, que é tipo esse formato meio jacarezinho dentro d'água. É isso. Então, como é que eu vou explicar? Elas são as teclas que elas têm um padrão diferente e as letrinhas delas são mais, tá vendo? Redondinha. E o que fez me chamar a atenção nela foi essas teclas redondinhas. Eu vou estar fazendo time-lapse de tirando as que tá no meu teclado, que eu vou organizar na sacolinha que eu tinha colocado elas. E depois eu coloco um time-lapse colocando. Não vai ser um vídeo muito grande, até acho que vai ser um vídeo curto, porque não tem muito o que explicar, é só mostrando as teclas e colocando o teclado. Então, em 3, 2, 1, time-lapse.
Bom, sem esse keycaps ele continua com o switch que eu coloquei. Tá um pouquinho sujo. Eu vou tentar passar um paninho para tirar esses pozinhos, esses pelos que ficou. Então, não substitui o switch, tá os mesmos que já tava. Eu só mantive, não tem por que eu tirar agora. O que eu tiraria seria só esses daqui. Provavelmente eu tire, deixo os marrom para completar. Se eu tiver suficiente marrom, não significa que é ruim, mas sei lá, provavelmente fica aqui. Mas pelo menos os switches serão o mesmo, não vou trocar por enquanto não. E no final foi assim que ficou. E eu sinceramente gostei muito do resultado. Era o jeito que eu tava querendo. Vamos ver como a combinação fica. E ele ficou bonitinho, bem bonito, pra falar a verdade, do jeito que eu queria. E é esse. Opa, o vídeo é esse. Eu esqueci de mostrar no dia, mas vou aproveitar que já tá do teclado. Ele tem um software próprio para você poder fazer macro. Fazer macro, configurar a tecla, a luz, que tem bastante opção de luz. E é isso. O vídeo de hoje eu acho que praticamente está chegando ao fim. Eu só queria mostrar essas teclas que eu acabei colocando no teclado. E é isso. Talvez durante a semana não sei se vou postar outro vídeo. Então, até o próximo e obrigado pela sua atenção. Se não for inscrito no canal, se inscreva, dá like caso tenha curtido, faça comentário, qualquer comentário, uma crítica, tudo eu vou olhar e vou responder. Tô tentando fazer o meu melhor para poder desenvolver o canal bem. Tô tentando trazer as coisas que eu gosto e, como eu sempre falo, customização de teclado foi algo que eu acabei me aperfeiçoando demais. Aperfeiçoando não, me apegando demais. Então, o vídeo foi esse. E espero te ver no próximo. Até.